Sempre é bom. Misturinha oficial com o coração. Obrigado, misturinha. Muito obrigado. Deixando o joinha na live, vamos se inscrevendo. Muitíssimo obrigada. Deixa eu botar aqui uma aguinha no meu copo para me beber água. Obrigado, Rolê. Deus abençoe, viu? Grandiosamente. Seja sempre bem-vinda. Obrigado. Deus abençoe pela sua presença aqui no chat. Muitíssimo obrigado. Até. Deus abençoe. Amém. Cadê o nosso amigo Ralph? Tá bem? Um abraço para Ralph. Deixa eu pegar aqui uma aguinha. Amém. Tá bravo hoje. Eita. Vou fazer curativo nele. Tá certo. Que fica perto dele. É isso aí. Obrigado pela presença de todos. Muito obrigada. Bela mais feia tá aqui. Se saímos, ele chora. Eita! Vamos que vamos. Bora que bora todos. Deixa eu só pegar aqui um negócio aqui que eu já volto.